uma nova fiação, um novo chicote com o conector ISO na ponta, padronizando como os outros amplificadores que eu tenho aqui. Essa é a fiação tradicional da Tojo, configuração de cores e fios conforme o fabricante. E eu faço sempre adaptação com um plug mais moderno, que eu posso fazer uma conexão só e ligar todos os fios. Esse padrão ISO que tem aqui, os alto-falantes embaixo, a entrada de canal, a entrada de alimentação. Eu também fiz, aqui estava uma fiação já com fios endurecidos, e também é uma fiação que usava a mesma cor de fio para todas as funções. Não determinava quem era dianteiro, quem era traseiro, quem era entrada. A maioria dos instaladores que se deparar com uma fiação assim, vai ser fácil interpretar quem é esquerdo, quem é direito, quem é frente, quem é traseira, entrada de canal. E assim vai prosseguindo a restauração parcial, não total, porque o amplificador, apesar do estado lamentável que ele estava de conservação, depois de limpeza e um conserto na área da alimentação, ele tem aqui nesse canto um fio vermelho, a máscara para ligar a alimentação do player, do aparelho que vai ser ligado nele. Só quando o aparelho estivesse ligado, ele ia ligar a alimentação. Caso contrário, não tivesse consumo no outro fio, essa bobina, ao circular a corrente por ela, ela criava um campo magnético, acionava um head switch, que é uma chave magnética que tinha, que fazia o amplificador acionar o relé que está aqui. Esse é um relé que faz ele ligar, e quem fazia o relé poder disparar era um outro aparelho consumindo. Se não tivesse outro aparelho consumindo, ele não ligava a alimentação dele para sair som. Quando está com o chaveamento desse lado, ele faz a ligação direta dos alto-falantes da entrada com a saída. Ele usa dois amplificadores de saída de áudio para cada canal, quatro pares para quatro canais. Esse pontinho aqui, em cima de uma fita dupla face adesiva, é um micro LED. Esse aparelho, equalizador booster Bosch, ele usa micro LEDs muito antigos. Era um pingo na placa, não eram substituíveis. Tinham dois desses micro LEDs, esse aqui e esse aqui. Ainda é feito. Essa penugem toda aqui é algodão que eu fiz a limpeza e ficou pelo. Como eu não tinha condições de arranjar um LED igual a esse, ainda mais que ele era estampado na placa, não tinha como se substituir, eu retirei os LEDs com problema e coloquei adaptado esse micro LED aqui. Foi retirado esse micro LED de uma frente destacável de um aparelho Pioneer, uma sucata. Como que ficou? Está aqui ligado no San Diego. Quando a chave está desligada, a amplificação é direta. Agora eu vou ligar. Já está ligado. Esse LED verde acende bem fraquinho. O brilho não fica igual, fica superior, a tonalidade de cor também não é igual. Mas melhor ficar assim do que não ter, né? Foi o que eu achei parecido.
Agora, serviço de lataria e pintura, que é uma parte bem difícil de fazer. A tampa inferior e superior são iguais, têm as mesmas características. Só desse lado tem saída de fio, do outro não tem. Da parte de baixo não sai nada. Estava com a oxidação já se aprofundando aqui, ainda tem um pouco ali, ó. Estou na fase de lixa, a lixa grossa, depois vai ter a lixa fina, depois vai ter a pintura PU e por fim a pintura final, preto fosco, combinando com a lateral. Essa oxidação é como se fosse um câncer de pele em cima da chapa. Pintei com a tinta PU e já lixei com a lixa d'água fina para tirar o brilho, coisa que nem a fábrica fazia. Pode ver que por dentro do aparelho a lata não tem pintura. Tem um tratamento ali que deixa amarelado, que é tipo uma galvanização, mas não impediu de sair pontos de verrugem embaixo da tinta com o passar dos anos. Talvez com um tratamento melhor não saísse, né? E um aparelho hoje em dia tem uma chapa dessa grossura nas tampas dos aparelhos. A economia fazem utilizar o mínimo do material, né? Isso aqui tem uma chapa grossa que parece um cofre. Não, é exagerar demais. Mas é para aguentar bastante impacto. Provavelmente nessa época eu estava acostumado com o cara dar um chute no aparelho quando não funcionava direito. Então já botaram uma chapa bem forte. Então agora eu vou encaminhar para a pintura em preto fosco. Concluída a pintura. Não ficou 100%, mas bem melhor que estava antes. Isso aqui é para isolar essa placa que sai a fiação da conexão. Esse equalizador é quase analógico, tem muitos transistores, resistores, capacitores, tem dois circuitos integrados aqui embaixo e vários circuitos integrados de saída, cada um na potência de 10 watts, sendo que dá 20, 40, 60, 80 watts RMS de acordo com o datasheet do circuito integrado de saída, o TDA-2003. Agora é montar e aguardar o seu par, que vai ser um outro aparelho Bosch, para combinar, fazer a dupla equalizador, amplificador, booster Bosch e um toca-fita, rádio e Bluetooth Bosch. A serigrafia desse equalizador está bem castigada, porque provavelmente ele trabalhou bastante e divertiu bastante gente com dom musical, colocando música por seus usuários. Isso resultou em vários arranhões e também desgaste, mas eu fiz o que eu pude para poder dar um pouco mais de vida e aparência melhor no equipamento. Este equalizador Bosch EB160 era o top de linha da marca no Brasil nos anos 80. Existiam também outros dois modelos desse fabricante, o EB80 e o EB120. Ambos de configurações um pouco mais simples, sem analisador de espectro por LED. Todos baseados nos modelos importados da Blaupunkt alemã, como o modelo BEB60, o 40 e o BEA80. O começo da história da Blaupunkt se deu em 1923, em Berlim, na Alemanha, com a fabricação de fones de ouvido. Na época, a empresa ainda se chamava Ideal, e todos os produtos aprovados no controle de qualidade recebiam um adesivo, um pequeno círculo azul. Os consumidores começaram a pedir pela marca do ponto azul. Em meados dos anos 30, esse símbolo de qualidade passou a ser o nome da marca, que passou a se chamar Blaupunkt, que significa ponto azul em alemão. Pouco depois, a empresa foi comprada pelo grupo Bosch, que transformou a Blaupunkt em sua divisão de som automotivo. O primeiro rádio automotivo produzido em massa na Europa foi fabricado pela Bosch, que foi apresentado em 1932. O aparelho pesava 15 kg e tinha um preço altíssimo, sendo considerado um opcional de luxo.